sonora Lúcio Barros, piloto. Lúcio, você estava voando no momento que tudo aconteceu? Afirmativo. Eu estava aqui no aeroporto, estava limpo o tempo, estava tranquilo, só tinha uma chuva do lado de Mineiros e uma nuvem muito preta em cima do aeroporto. E no momento, eu tirei um avião para abastecer, fui fazer um voo, que já tinha um mês que eu não voava nesse avião. E aí, quando eu decolei, eu percebi que havia mudado alguma coisa, o vento virou, do jeito do lado eco do aeroporto. Aí foi quando eu pousei, assim, passou uma chuva muito forte no momento no aeroporto, eu sobrevoei uns 20 minutos fora, que eu voltei, aí já estava todo estrago, né? Os hangares e os aviões. Não é a primeira vez que isso acontece, Lúcio? Negativo, ano passado, foi por volta de outubro, novembro, teve um vento desses aqui, a altitude aqui é 2.570 pés, né? Alto, é muito limpo, e arrancou um andar inteiro, estragou um avião. Agora, Lúcio, as redes sociais, várias pessoas estão comentando que os aviões teriam saído para fora ali na pista. Isso é verdade? Não. Todos os hangares estavam fechados. O vento aqui empurra as portas, suspende o telhado assim, empurra elas para dentro. Até a gente coloca umas travas de segurança para o lado de dentro. Umas barras de ferro, mas não suporta, o vento é muito forte, aqui é uma área muito aberta e quando dá esses ventos aí, arranca a porta, e arrancou a porta, arranca o telhado e o hangar e os aviões que estão dentro, estraga tudo. O que chegou a acontecer então para esses aviões ficarem dessa forma, tão danificados? Foi o vento próprio que arrancou as portas, né, e emboca dentro, criou uma certa pressão, um avião desse é muito leve. E juntamente com o telhado e o avião vira de costas mesmo. Assim. Então eles acabaram colidindo um no outro? Um com o outro. Um avião caiu em cima do outro, danificando todos os dois aviões e o telhado foi para cerca de 70 metros ou mais. Muitos hangares foram danificados? Muitos hangares foram danificados? Só um que foi total, né? Caiu todo o hangar. E mais seis hangares afundaram as portas para dentro. Mas é uma coisa.